Tem saída? Ou então tu dizes lá, ai ó perro, dizem que lá foda-se ali uma Benelli. Se apanharmos esta da esquerda, vamos subir. Continuar. Aqui das duas, uma, ou decidimos cortar à esquerda para vir ao encontro outra vez, ou voltamos mais para a direita para descer o vale. Tem saída? Thank you.
Olha, hoje já vais ter muito. Chinelo e estrada a fazer off-road. Ou então tu dizes lá, ah, off-road, dizem-te lá, foda-se, está ali uma Benelli.